Oi pessoal, tudo bom com vocês? Bom, no vídeo de hoje eu nunca vi ninguém fazendo. Então eu vim tentar fazer. Se vocês viram, botem nos comentários alguém já fazendo. E eu vou fazer slime. Ai, eu vou tentar ver meu slime aqui. Ai, bom, eu não sei se tá gravando. Só deixa eu ver uma conferida pra... A escola acabou com a cola. Não pode fazer isso. Aqui, gente, tá o hidratante com sorinã. Sai, porcaria. Bom, pessoal, agora eu vou botar shampoo, condicionador. E... ai! Foi demais. Agora... pega o pote, Manuel. Tem que fechar, mas... ninguém quer pegar? Ela vai botar a tinta. Eu tô cagada. Tenta fazer mais slime na casa de vocês, na árvore. Mentira, não faça não, porque senão vocês vão cair da árvore e depois a casa termina. Gente, tá ficando assim, ó, a slime. Eu vou dar uma mexidinha aqui com a caneta mesmo, tô nem aí. Ai, que minis! E o Manel virou rosa, bebê. Não é bebê não, a menina tá com uma cor de iogurte choque. Iogurte choque. Da onde eu inventei isso, mas ok. Gente, ficou um rosa assim, ó. Um rosa não tão iogurte. Não, é um rosa, não sei lá é o cor. E vamos botar ativador. Eu vou cair. Não para, não! Para, mano! Pessoal, consegui fazer nosso slime. É rosa, eu queria verde, mas só que tipo, eu não sabia se eu ia vir ou não. Deu trouxe rosa, né, meninas? E não bicou, uma das melhores, mas dá pro gasto. E pra quem quiser uma slime feita na árvore, porque tipo, tu fica toda cagada, você fica se mexendo assim, ó. E tu pode cair. Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos.